Muito que bem, senhoras e senhores, eu sou Felipe Noronha. Este é o Eu Vim de Santos, diretamente de Vila Belmiro. Simplesmente líder do Campeonato Brasileiro. Eu já estou entrando com uma petição na CBF para que o campeonato seja encerrado neste momento. Não há menor necessidade de mais 35 rodadas. O fim do Campeonato Brasileiro urge. Santos Futebol Clube, líder, simplesmente líder do Campeonato Brasileiro. Algo que a gente, claro, sempre apostou, sempre confiamos, sempre acreditamos que seria possível. Galo, Palmeiras, Flamengo, estão atrás. Estão atrás. 3-0 nos dava liderança, 3-0 foi o resultado, a partidaça. Já adianto que amanhã, 10 da manhã no Resenha, quando o Murilo Tauro pergunta, e as notas do jogo? 10. E o Madison, 10. Luca, 10. Goulart, 10. Não, Goulart não. Mais 10 para todo mundo. William Maranhão, 10. 10 para todo mundo. Líder do Campeonato Brasileiro. Eu juro por tudo que eu jamais, no ano do senhor ou da senhora de 2022, eu achei que faria um vídeo me sentindo em 2019. Eu já acordei, achei que era jovem, saí, beijo pro Anitta e pro Henry. Cheguei tarde em casa, dormi mal, falei, pô, tô cansado, tô em São Paulo, vou ter que sair em Santos, pegar busão pra Santos, sem carona. Falei, não, vou. Eu vou porque se for 3-0, a gente é líder. Então preciso estar lá. Dona Tainá, a melhor membro do canal, guardou aquele lugar. Já comprou o NFT ali do Santos líder, já comprou. Cheguei, peguei meu lugarzinho, o Lucas chegou aqui na liderança. Gritaram meu nome ali, gritaram meu nome. Porque somos líder do campeonato, então as pessoas estão felizes, as pessoas estão exultantes aqui, exultantes. Muito que bem, muito que ótimo, muito que maravilhoso. Pode ver que meu vídeo não tem nenhum sentido, eu tô falando palavras aleatórias, porque eu realmente não pensava, até a Dua Lipa passou aqui em cima. Cadê? Aqui, ó. Não, pro outro lado. Aqui, ó. Igualzinho a Dua Lipa. Ó, a Dua, a Dua. Ô, Dua Lipa, para aí, dá oi, dá oi. Simplesmente dá oi. Simplesmente isso. Até a Dua veio ver a liderança do Santos Futebol Clube. É um dia histórico. A semana vai ser tranquila. Sul-Americana, nem ligo. Quarta-feira a gente finge que assistiu. Até. São jogar sábado ou domingo, semana que vem? Uma pergunta pra você. Segunda-feira! Pô, a semana é longa! Até segunda-feira eu posso dizer que eu sou líder do campeonato. É isso que me importa. Tivemos um grande dia, mais um membro aparecendo, nosso querido Jack já chegando, a farra da liderança. É um dia histórico. Segue o líder muito! Zicou. Posso mandar um estragar Murilo? Não. Meu amigo Murilo. Seu amigo Murilo? Ah, pensei que era Murilo Tauro. Chupa, Murilo. Murilo Tauro, te amo. Aí, chupa, Murilo. Aí, tudo bem. Mas zicou, meteu segue o líder, já tá cortado nos membros, já tá fora do grupo. Banidaço. Banido. Infelizmente, banido. Tem jogo, né, jogo? Tem que falar do jogo. O jogo foi bom, hein? Santos ganhou. 3-0. E vamos começar a análise do líder do campeonato falando uma verdade. Primeiro tempo, meninos, Santos voou. Segundo tempo, os meninos continuaram em campo, Santos continuou voando. Tiraram os meninos de campo, o Santos tava paradinho, mas arranjou o terceiro gol ainda. Mas é, tá mais do que provado na minha visão, que é Ângelo, Marcos Leonardo, João Paulo, claro, e mais 8. Léo Batistão ganhando essa vaga, porque dá mobilidade, é só dar mobilidade. Quando esse time tá ágil, esse time consegue atacar, esse time consegue driblar, esse time consegue passar pra frente, algo que o Ângelo fez o jogo inteiro, não à toa, nos dois primeiros gols, porque quando ele tava em campo, foram bolas, começa com ele, ah, do Marcos, muito claro, um cruzamento, e o segundo, bem ali, ó, quando ele domina, finta, dribla, passa pra dentro da área, jogada em bola, ainda não viu o replay, eu jurava que tava impedido, não estava, senão seria, não teria sido validado. E sai o gol, na jogada que o Ângelo criou. Então, mobilidade. O Marcos, ele se mexe mais do que o Angulo. O Batistão, ele se mexe mais do que o Goulart. Tem sérias dificuldades técnicas. Eu não estou falando que é Batistão e mais 10, não é isso. Mas só por se mexer, o time produz mais, né? Os jogadores mais pesados, de novo, dão aquela travada no time. É um time que precisa jogar de forma ágil. Quantas vezes ano passado a gente não falou? Contra a Juventude, contra o Sport, esses dois assim foram 0-0 na Vila, mas outros jogos contra times jogaram muito recuados na Vila, acho que o Atlético Goianiense que a gente perde, se não estou enganado. O América ganhou da gente, então não é isso, mas tem uma coisa para falar do América depois. Mas contra esses times que eles deitam lá atrás, botam 10, estacionam ônibus, como falam por aí, e o Santos tinha dificuldade porque não tinha driblador, não tinha ninguém que era incisivo, passava para frente. E quando você pega defesas como a do América e bota o Ângelo, bota o Marcos Leonardo, bota jogadores, buscam a frente, o próprio Léo Batistão, muda, você consegue quebrar a defesa.
Quantos lances o Ângelo driblou? 1, 2, 3 e produziu a jogada. E se 3 ficaram para trás dele, tem menos marcador para quem ele passar, né? O Goulart, o Angulo, o próprio Julio que jogou mal hoje, enfim, o Braga entrou bem. É, não são jogadores que estão fazendo isso, né? Então o Santos cai de produção quando não são os meninos. Graças a Deus, no bonde do Ângelo, eu tô desde o primeiro dia. Isso vocês não podem me tirar. Vou fazer vídeo pros membros, os comentários contra o Ângelo na história do canal. Pra dar uma risadinha hoje, mas tudo bem. Tá falando do América? A aura do Jean Mota foi extinta hoje, né? A aura do Jean Mota foi extinta hoje. O segundo vídeo mais visto da história do canal é quando eu explico por que o pênalti de Jean Mota contra o América Mineiro salva o Santos do rebaixamento no passado. Hoje a gente expurgou aquele momento histórico do Jean Mota. Batemos o América, coisa que a gente também não fazia há 213 anos. 3-0, assim, num time de Libertadores. Bom lembrar. Acabou. Jean Mota descansa em paz. Não é ruim, não é ruim. Jean Mota, felizmente, descansa em paz. Pode descansar em Miami. Escapou. Por favor, pode falar aqui, ó. Calma aí. Que é no amor, gente. Porque acabou Jean Mota. Ângelo jogando muito. Líder do campeonato. Bom, mas assim, taticamente não tem muito o que falar. Mas tem uma mudancinha, na verdade, que é um 4-2-4. Não é o 4-2-4 do Jair Ventura. É um 4-2-4 do Bustos. Não acho que vai funcionar todo o jogo, mas é claro que o 4-2-2, Rodrigo e Zanocello, e 4 bem alinhados. Não tinha um meia, né? Batistão e Marcos Leonardo lado a lado. O Julio, perdão, e o Ângelo bastante abertos. Eram 4 ali, não tinha meia. Não vai funcionar todo o jogo. Eu acho que o Santos precisa de um meia ainda. Mas nesses jogos em que o Ângelo dribla todo mundo e o Batistão tá ágil, né, funciona. Depois eu posso fazer aquele vídeo em casa. Hoje até queria abrir live, até tô lamentando que eu não pude abrir live, porque a internet na Vila é muito ruim, não ia segurar. Mas amanhã a gente faz vídeo tático, faz tudo, porque merece. Afinal de contas, essa semana, até segunda-feira, nós é líder, que é um milagre. Mas taticamente foi isso, era um 4-2-4, muito claro, preciso mostrar esse vídeo, e felizmente deu certo. Um jogador a jogador, o que a gente pode falar? Um João Paulo histórico, mágico, goleiro do líder, finalmente. A gente até brincou aqui com a Tainá durante o jogo. Teve um lance que o João Paulo tava gritando, não lembro se foi uma falha da zaga, eu não recordo o lance em si. E a gente falou, olha, se o João Paulo, né? Ele vai infartar. Vai infartar, foi. É isso. E aí ele merece, né? Se tem alguém que merece ser líder do campeonato, tem uma semana tranquila, tem jogo quarto, mas vamos fingir que não. É o João Paulo. Então, mais uma atuação fantástica. O lance da liderança é dele, se você parar pra pensar, que tá 3-0, ele pega uma bolaça, um chute de fora da área do América. Tinha feito uma defesa já no segundo tempo também, muito importante, mas por baixo, né? Um chute cruzado. Então o João Paulo sempre... tem alguém que merece, é ele. Sempre atuando de forma espetacular, e se não precisa ser como foi contra o Coritiba, é porque o time em si jogou melhor. Como eu não vou criticar ninguém hoje, porque o vídeo da liderança, o Madson eu vou pular. Lucas Pires, espetáculo de jogador ofensivo e evolui notadamente, notoriamente no setor defensivo. Tem algumas dificuldades em bolas longas, se posicionar na bola nas costas, mas no mano a mano ele não é driblado, ele simplesmente não é driblado, ele dribla todo mundo. Eu falei pra Tainá, se não me engano, foi pro Matheus ali em cima. Graças a Deus, muito obrigado, senhor. Eu acho que foi pro Matheus ali, agora é hora de gravar em pé. Mas é o vídeo da liderança, a gente grava. Eu tô manco, então o vídeo vai ser longo, porque eu não consigo andar rápido. Eu tava falando? Do Lucas Pires. Se o Lucas Pires fosse o lateral direito no lado do Ângelo, era um lado que voaria. Se o Ângelo pudesse, ele pode, não é proibido, mas jogasse do outro lado, seria a dupla perfeita. Infelizmente tá um de cada lado, o que fortalece os dois lados, claro. Mas o Madson, no caso do Ângelo, e o Julio, no caso do Lucas Pires, não estão fortalecendo, né, o jogo dos dois, que foram muito bem. Uma partidaça do Lucas. Maicon e Byron. Bauerman acordou pra vida, graças a Deus. E o Maicon, que eu sempre defendi, sempre falei, registrado na internet, que é a maior contratação da história do Santos. Nunca vi. É o novo Zito. O Zito não é zagueiro. É o novo Mauro Ramos. É o Ramos Delgado. Maicon, um espetáculo de zagueiro. Partidaça dos dois, de verdade. Rodrigo Fernandes. Já amo. É o Alisson melhorado, graças a Deus, porque o Alisson não sabia passar bola. Ele sabe e sabe marcar. E mesmo tendo 1,12 de altura, menor que o Soteldo, ganha no corpo de todo mundo. É o quem que fala espanhol? O Fabinho que fala espanhol. Inacreditável. Zanocello, tava jogando nada, meteu 2 gols, nota 10. Craque de bola, eterno. Só por não ver o William Marinho titular, pra mim tá ótimo. Ângelo. Gente, quem não entrou no bonde do Ângelo, por favor, né? Tem que ser muito trouxa, falando em português, claro. Eu simplesmente me sinto em 2010 vendo o Ney. Falei, pode comentar aí, falei. Me sinto vendo o Ney, essa é a realidade. Marcos Leonardo, 48 bilhões de vezes mais jogador que Angulo. Julio, não jogou nada hoje, então vou pular. Reservas, William Maranhão, eu não vaiei quando entrou, acho injusto, mas não devia ter entrado. Goulart, vou pular. Angulo, vou pular.
Marcos Guilherme, eu nem lembrava que ele existia, ele tava vivo. Pô, tá bonito o céu aqui, né? Vou finalizar o vídeo aqui. Quem mais entrou? Marcos Guilherme, Angulo. Ah, Lucas Braga. Lucas Braga entrou bem. Um beijo pro Luquinhas, meu parça. Tô brincando. Muito que bem. Hoje foi no amor. Somos líderes do campeonato. Beijo, tchau.